throw a rock into a pond. Ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Pegar e mostrar para vocês aqui. Hi, can I take a picture for? Can I take from you? Sure. Thank you. Here. We got 48 people live. Thank you, nice to meet you. Thank you, bro. Thank you. Aê, moleque! Foi isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado, cara. Eu tentei fazer aqui um resumo do que foi essa viagem, essa experiência de poder ter presenciado ao vivo esse evento de lançamento do OnePlus 7T, do 7T Pro. Eu sou super fã da OnePlus, foi a realização de um grande sonho.
Estou inclusive utilizando agora o OnePlus 7 Pro para gravar esse vídeo aqui. Poder viajar, conhecer novas pessoas, poder ver os smartphones, lançamentos ali na mão, poder pegar, né, primeira mão ali, poder conhecer o CEO da empresa que você é fã, isso não tem preço, cara. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Deixa aquele like no vídeo que me ajuda muito, cara. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva. Eu estou buscando a meta de 100 mil inscritos até o final do ano e eu conto com a sua ajuda, beleza? Muito obrigado, galera. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!